uma confusão na decisão do segundo turno do campeonato sergipano. Ailton faz 2-0 para o Sergipe. Os jogadores do Lagartense acham que a bola não entrou e correm para cima do Bandeirinha, que é agredido com um soco de Júnior. Mas o tira-teima mostra que foi gol. A bola entrou 28 centímetros. O campo é invadido e o jogo interrompido. O árbitro expulsa Júnior e Hamilton, ambos do Lagartense. Mas o tumulto não acaba aí. Hamilton parte para cima do Bandeirinha e tem que ser contido pelos companheiros. O presidente do Lagartense, Daniel Lino, cai e é mordido por um cachorro da polícia. Depois da confusão, o jogo recomeça e o Sergipe conquista o segundo turno do campeonato estadual.